Se você foi jovem aí nos anos 90, se prepare para a sessão Nostalgia que nós preparamos para você. Eu tenho certeza que você cantou, dançou muito com eles. Eu vou dar dicas. A banda se formou na Itália, depois ganhou o mundo, especialmente o coração dos brasileiros, mesmo tendo músicas em inglês. E você vai poder reviver os sucessos dessa banda internacional agora, junto comigo, porque eles estão aqui em Santa Catarina para fazer um show hoje, e saberemos tudo. Estou com a banda W, tudo bem? Sejam muito bem-vindos, boa tarde. Obrigado. O William Narayne, que é cantor, produtor, o Gino Martini, guitarrista, tudo certo? Olá, tudo bem, prazer imenso estar aqui. Vocês estão aqui em Blumenau para divulgar um show que será em Balneário Camboriú, né? Fala mais pra gente, Gino. Isso, esse show vai ocorrer na Zoom, né? Uma casa maravilhosa. Acho que a gente está aqui para convidar as pessoas para irem conhecer, além de assistir nosso show, mas principalmente conhecer essa casa que realmente está linda, é incrível, é muito similar a muitos clubes que a gente toca na Europa. Agora, William, Gino, a gente tem um público para Blumenau, todo o Vale do Itajaí, que estão aí acompanhando o Ver Mais. E eu tenho certeza que o público que sempre participa todos os dias aqui com a gente curtiu muito os sucessos de vocês, né? A partir dos anos 90, vocês estouraram, tocaram em vários lugares. E volta aquela sessão nostalgia. Vocês vão proporcionar isso no show de hoje, né? Sim, claro. Óbvio, é obrigatório, né? Fazer todos os clássicos, né? As músicas já viraram clássicos, vamos dizer, né? Então não tem como não tocar isso no show, né? O público espera isso. Obviamente nós vamos tocar as músicas mais famosas, vai ter alguma surpresa, né? William, pra gente dar uma descontraída e seguir a entrevista, vamos dar uma palhinha, William, Gino, de Please Don't Go, pode ser? Babe, I love you so, I want you to know that I'm gonna miss your love the minute you walk out that door. Please don't go, don't go, don't go away. Please don't go, don't go, begging you to stay. Hey, muito bom, tenho certeza que você cantou junto aí também de casa do trabalho que está nos acompanhando, William. Você foi aprendendo português, né, para se aproximar mais dos fãs, como foi? Não, foi exatamente isso, foi um esforço gigantesco lá atrás, porque o Brasil, o português não é um idioma muito fácil, pelo menos não foi fácil para mim aprender português. Mas turnê depois de turnê, ano depois ano, consegui finalmente, né, falar um pouquinho. Vocês começaram lá na década de 80, como começou a formação e como que está hoje? Como que vocês olham aí para a trajetória, para a linha do tempo do W? Nós começamos, estourou em 92, uhum, né? No finalzinho de 80 a gente começou a gravar e a escrever as primeiras músicas e W se tornou um sucesso mundial em 92. E desde 92 até hoje foi uma, vamos dizer, uma correria gigantesca que não parou e não para até hoje, graças a Deus. E realmente a gente conseguiu dar a volta ao mundo praticamente. Junto com a banda toda. Sim. Muito legal. Gino, você faz parte desde o início da formação, como foi? Não, na real, eu esperei ele fazer sucesso para entrar. E aí você se apaixonou também pelo W e entrou. Não fala história... assim que as pessoas... Pelo amor de Deus. Né? Até porque W é a inicial do teu nome, né? O W, então aí transformou em marca. E aí você entrou quando ele já estava no sucesso. Já estava no sucesso. A única coisa que eu não gostei é que podia ser G, né? Ah, de pois gênero, é, então... verdade. Já, dá tempo de mudar ainda. Dá tempo de mudar essa marca. Dá tempo, sim. Eu conheci o William no Brasil em 95, né? E a gente trabalhava... eu trabalhava na gravadora que representava ele aqui no Brasil. E assim que a gente se conheceu, tinha um estúdio de gravação em São Paulo.
A gente começou desde então a trabalhar juntos, compor, fazer músicas. E ele me convidou para fazer parte. Estamos juntos até hoje. Legal. Gino, qual é outro sucesso que vai estar hoje à noite no evento, então, nesse show no Zooms, né? Em Balneário Camboriú, a gente fez questão de trazê-los porque estão em Santa Catarina, deram uma passadinha por Blumenau e o público de Blumenau e região vai muito para o litoral, curte muito os eventos de lá. Então, o que, que a gente vai poder acompanhar de mais um trechinho de um sucesso, Gino? Então, eu vou tocar a música preferida do DJ Kiko, que é uma referência aqui para a música, né? Que... Bom, é She's Beautiful, né? Vamos lá, então. Tell me, baby, what are we gonna do? Tell me, baby, what are we gonna say? Every time I try to walk away, every time you wanna hear me say, I can't sleep without you, trusting your love. I never wanted us to end this way. Every time it's just a game you play. When you walk out the door, oh, my girl is beautiful. She's all the world to me. She's beautiful. Stacy, oh. Eu acho que está tocando, mas olha só, quem sabe são os fãs, os telespectadores que estão acompanhando aí, eu acho que estão ligando já para o Gino. Isso nunca aconteceu na minha vida. Já deve ser mesmo. Gente, mas então a festa de hoje à noite promete em Balneário Camboriú, vocês estarão lá levando todos sem esses sucessos, sem telefone tocando e, claro, marcando muito, né, a história de vocês, porque vocês continuam muito ativos, né? Santa Catarina é um estado que vocês visitam muito? Como que está a presença aqui para Santa Catarina? Olha, Fazia tempo que não vinham? Desde os anos 90, sim. A gente não pode dizer que a gente está aqui... Uma vez por mês, não, mas nos anos, eu acho que a gente fez uns sete, oito shows. Sete, oito shows. Esse ano mesmo a gente teve agora Concórdia, sim. Próximo, não, né? É próximo, mas é outra região aqui de Santa Catarina, também, sim. Né? Uh-huh. E aí vocês estavam lá também, fizeram um show por lá. Estávamos lá, a gente... Veio há muitos anos atrás aqui numa casa chamada Rivagem. Verdade, Rivagem trouxe grandes sucessos, grandes artistas, funciona até hoje. Mas a gente realmente está muito animado sobre o show de hoje, né? E vale a pena convidar vocês, né? Faço questão que você esteja lá hoje. Obrigada, Gino. Obrigada lá mesmo. Zoom, porque vai ser uma noite incrível. É a mesma turnê que a gente fez na Europa agora, uhum, né? Então a turnê desse ano de 2024. E, como o William falou, vai ter muita surpresa. Vocês encerraram essa turnê pela Europa, que durou quanto tempo, William, a turnê, a última? Geralmente a gente divide o ano, né? A gente faz muita Europa, mas sempre deixa um espaço para o Brasil, porque para nós é muito especial, muito importante sempre tocar no Brasil, pelo menos uma vez por ano, deixar um espaço, uma temporada, uma tour bem dedicada para os nossos fãs e amigos, né? Agora, acho que viraram os fãs, né? Porque desde os anos 90, que estão acompanhando desde o começo, então é um público, graças a Deus, muito fiel, muito carinhoso com a gente. E a gente tem o maior respeito, né, para o Brasil,
o nosso público, que sempre nos apoiou desde o começo. Tenho certeza que boa parte do público do Vermais com certeza acompanhou os sucessos, cantou junto com vocês. Vamos encerrar de um jeito bem gostoso, fazendo convite para que vão hoje no como show. Como sem, né? Celular, Gil? Bom, né? Sem celular agora, já retiramos o celular. Vamos fazer mais um sucesso de W. Ou você... de... já tiraram o celular por aqui para a gente encerrar essa participação. Tiraram, não, salvação. Tudo, tá tudo certo, ele tudo dominado. William e Gino, muito obrigada pela presença aqui. O que vocês preparam aí para a gente encerrar essa participação? Vamos de Please Don't Go de novo? Que a galera adora. Vamos lá? O pessoal já estava cantando aqui nos bastidores. Vamos de Please Don't Go. Vamos lá. Babe, I love you so. I want you to know that gonna miss your love the minute you walk out that door. Please don't go. Don't go. Don't go away. Please don't go. Valeu, gente. Muito obrigada. Valeu. Muito obrigada pela presença. Sucesso pra vocês aí em todos os shows. Marcaram a época, com certeza. Muito obrigada. Obrigado.